Boa tarde, aqui olha. Ai, chuvinha chegando. Dá pra ver. Olha. A chuvinha. Que delícia. Vai. Nossa. Opa! Gente, olha que lindo, olha, olha isso, caramba! Olha, gente, soltando viagem, olha. Olha que lindo, que beijinho! Olha que lindo! Ai, que lindo! Olha, gente, que lindo! Olha que lindo! Tá vendo, gente? Que coisa linda! O Morro do Careca, gente. Bom dia, gente, olha que lagoa maravilhosa, olha que lindo, olha os peixinhos aqui, você vê os peixinhos, aqui, ali atrás tem umas dunas, depois vou lá embaixo, lá atrás chamando para vocês as dunas, só vou mostrando aqui, que lagoa maravilhosa, delícia. Gente, agora que a gente está subindo nessas dunas aqui. Lá atrás é a lagoa, agora aqui são as dunas. Eu estou subindo. Olha, gente, como é linda.
Olha aqui atrás. Bom dia. Dia. Olha a areia. Que linda. Bem-vindos, eu até para pedir para vocês, tá?